Essa é a ponte de que Freya falou. Não, ainda é a ponte de viagem entre reinos. Temos que achar a ponte dos condenados. Os mortos usam para atravessar até seu lar, a cidade de Helheim. A gente precisa do guardião da ponte que cuida da entrada. É só seguir essa ponte. Leva direto a ele. Sabe? Eu nunca mais queria ver esse lugar de novo. Use o fogo das lâminas para queimar o espinheiro de réu no caminho. Motivos por que fomos buscar essas lâminas. Só quem acabou de morrer tinha que estar aqui. Mas tem muitos. O portão deve estar fechado. E se estiver, então é verdade. Hel está lotado. Sem as valquírias para organizar, Hel ficou sobrecarregado. Trancado. E agora?
Quando matamos os salteadores perto da minha casa, vieram pra cá? Como voltaram tão rápido? O tempo não se move do mesmo jeito entre todos os reinos, principalmente no mundo espiritual. Como a luz de Alfheim. Na verdade, é o oposto. O Lago das Almas parece mais rápido que Alfheim. Mas Hel é bem mais lento que Midgar. Desculpe, sei que isso é confuso. Se vamos voltar para meu filho mais rápido, isso é bom. Ah, você entende rápido. Essa doeu, cara. Só os mortos dignos vão pra lá. Guerreiros que morrem em combate glorioso. Hel é pra quem morre sem honra. Criminosos. Sim, e quem morre de doenças, acidentes, velhice. Envelhecer é desonroso. É tarde pra partir lutando, eu acho. Pode ser um jeito de sair se alcançarmos.
Matar o guardião da ponte vai ajudar os mortos a saírem de Midgard. Imagino que não, mas acho que isso não vai piorar as coisas também. É um obstáculo a menos para os vivos chegarem ao santuário interno de Helheim, mas quem seria louco de ir até lá? Ponte dos Condenados. E o guardião está lá, garantindo que os mortos estejam mortos mesmo. O que ele está segurando? Aquele totem contém uma fonte poderosa de energia mágica. O próprio poder de Helheim. Mas você só precisa do coração dele. Pegue e vamos embora. Como? Arranje encrenca. Você sabe fazer isso, né? Whoa!
Agora o coração, cara. Vai ter que colocar a mão na massa. Peguei o coração. Não preciso de mais nada. Só isso? Melhor sair logo daqui, né? Zeus. Zeus? Meu pai. Seu pai era Zeus? Isso explica muita coisa. Que lugar é aquele? Nunca pise lá. Entendeu? Como ele está aqui? Não é possível. É só uma ilusão. Hel tortura seus habitantes com o próprio passado. É melhor se concentrar e voltar para o seu filho. Ah!
Ah. Shhh. Eu não devia estar aqui. Que frio. Rapidinho, me dá as lâminas. Por quê? Eu disse que ia ajudar e eu vou. Vai! Ah, minhas coisas estão em Midgard. Já volto. Você acha que ele roubou aquilo? Pronto. Agora elas dão conta dos ventos de Hel. É só mirar nessa parte brilhante com as lâminas e lançar. Aquela parte brilhante. Você só tem que... Agora mire no receptáculo de vento com as lâminas. É aquela bolinha pendurada no meio da porta, viu? É só soltar. Receptáculo de vento com as mil só. Agora você pode absorver e liberar os ventos de Hel quando bem entender. Disponha, e eu tô caindo fora. Esse lugar é tão frio que daqui a pouco congela meus ovos. Às vezes eu me pergunto se ele tem algum problema na cabeça. Já estamos longe há tempo demais. Cara, ainda tô pensando naquilo que eu vi. Zeus era o seu pai. Agora não. Vamos nos concentrar em sair de Hel. Não posso contestar isso. Vou só refletir sobre essa bomba em silêncio. Let's go.
Você conseguiu. Melhor ir logo encontrar o menino. Melhor não demorar, cara. Vamos levar o coração direto para Midgard. Seu pai era Zeus? Agora eu entendi. Eu tô pendurado no quadril do maldito fantasma de Esparta. Não me chame assim. Não me entenda mal. Pelo que sei, o Panteão mereceu. Mas ainda é muita coisa pra absorver. Eu sabia que você odiava deuses, mas não consegue ficar longe deles, hein? Você não pode falar nada pro garoto. Ele jamais deve saber. Que bobagem. Cara, com todo respeito, claro. Ele tem que saber. Ele nunca vai ser completo sem a verdade. Olha, eu entendo. Você odeia deuses. Todos eles. Não é por acaso que isso inclui você. E seu filho também, você não enxerga? Ele sente isso. Ele não tem culpa de ser o que é. Ele não pode lidar com isso porque você nunca contou. Tá tudo conectado, cara. Você não vai falar nada. Tudo bem. Então, sabe aquele atalho entre os reinos? Bom, eu tenho uma melhorada. Mas pode ter quebrado. Nós usamos isso. Eu sei que usam. Então eu peguei umas rajadas dos ventos de Hel e não vai mais para um lado só. Agora serve para viajar ida e volta. Se aquilo quebrou. Então podemos ir à casa de Freya. É uma boa ideia, irmão. Ainda tem uns detalhes para ajustar, mas vai dar certo. Vai nessa, irmão. Bom, vocês dois certamente sabem como viajar. Isso não tá certo, mas tudo bem. Ele disse que faltavam os ajustes. Vamos nos apressar. O coração. Você pegou? Sim. Com as costas da mão. Ele continua mal. Posso cuidar da febre.
Mas a cura... Ele deve saber a verdade sobre o que ele é. Sim. Não é tão simples. Me ajude com ele. Eu te contei que eu tenho um filho. Já faz um século desde que o vi. Quando nasceu, as runas previram uma morte desnecessária. O bebê nos meus braços era tão pequeno, tão indefeso. Eu soube na hora que faria de tudo para protegê-lo. Não importava o sacrifício. Mas tudo o que eu fiz foi só por mim. Deixei minhas vontades, meus medos virem antes dele. E só percebi como magoei quando já era tarde. Não cometa esse erro. Tenha fé nele. A verdade não é simples. Mas nada é quando envolve um filho. É uma maldição. O garoto foi amaldiçoado. Não vá embora sem mim. Eu não vou. Eu tô melhor. Estou vendo. Ele está bem para viajar? Por enquanto. Isso não vai se repetir. Eu juro. Não deixe que se repita. Freya, não vou me esquecer disso. Obrigado. Seu pai fez o trabalho pesado. Você devia ficar, se recuperar. Você já ajudou muito. Vocês sabem que minha porta está sempre aberta. É Vanaheim, não é? Você percebeu, então? Bom, a janela parece cristal de Bifrost. E eu sei que não tem isso do outro lado da parede. E, bom, te deixa triste. Você é sábio para alguém tão jovem. Sim, é uma... Desculpa, acho que já vamos. Bom, antes do Modi ser grosseiro e interromper, nós íamos explorar o cofre de Tyr. Sim, encontrar a runa negra. Garoto, você sabe o caminho daqui? Eu não sei. Claro que sabe, menino. Precisamos de um barco. Sei lá. Acho que a gente precisa de um barco. Então tá.
Viu só? O barco foi levado pela água. Chamaram mesmo a serpente antes. Entre. Eu vou puxar. Você está quieto. Não melhorou? Acho que sim. Sei que ouviu minha conversa com a Freya. Você pensa que entende, mas não. Por que não diz nada? Diz que fui amaldiçoado. Você me acha fraco porque sou diferente. Eu sei que você nunca me quis. Mas depois disso eu achei que as coisas iam mudar. Você não sabe tudo, garoto. Não. Mas eu sei a verdade agora. A verdade. A verdade. Eu sou um deus. De outra terra, longe daqui. Quando cheguei aqui, decidi viver como um humano. Mas, na verdade, eu sou um deus. E você também. Garoto, não vai dizer nada? Eu posso virar um animal? Se pode virar um animal? Não. Não, eu acho que não. Sou um deus. A mamãe sabia? Ela era uma deusa? Não. Ela era mortal, mas sabia sobre mim. Sou um deus. Por que demorou tanto para contar? Eu queria te poupar. Ser um deus pode trazer angústia e tragédia sem fim. Essa é a maldição. Que coisas eu posso fazer? Posso voar? Ou ficar invisível? Eu não me sinto um deus. Não sei até onde vai sua divindade. Mas com o tempo, vamos saber. Tem certeza de que eu não posso virar lobo? Você é livre para me surpreender. É por isso que eu ouço vozes às vezes? Você nunca ouviu nenhuma? Não como você. Não é surpresa. Cada deus é único. Então, eu posso não ficar forte como o papai, mas ter habilidades próprias? Você já tem, rapaz. Sua capacidade de linguagem é extraordinária para alguém tão jovem. Só o tempo vai dizer do que mais você é capaz. Então você sabia o tempo todo? Sabia sim, mas eu já conheci deuses demais por aí. Eu também, pelo jeito. Quem mais sabia que eu sou um deus? A Freya, certeza? O Brock e o Sindri? Eles não precisam saber. Baldur, ele sabe? É por isso que tá atrás da gente? Você já o conhecia? O dia do funeral da sua mãe foi quando eu vi Baldur pela primeira vez. Essa é a verdade. Ei, a gente não precisa voltar ao cofre de tiro agora mesmo, né? Quer dizer, somos deuses. A gente faz o que quiser, né? O que você tá afim de fazer agora? Vou te mostrar. Você disse que o Thor é parte deus e parte gigante? Que esquisito. É, mas o amor de Odin e Fjorgon era verdadeiro. Quando Fjorgon se foi, Odin passou eras de solidão. E na guerra com Vanir,
Eu pude ver o que ele queria de verdade por trás da fúria. E depois de bastante persuasão, Freya concordou. Por um tempo, ele parecia mesmo ter mudado. Parecia feliz e demonstrava interesse em fazê-la feliz. Ele realizou tantos desejos dela que mal me lembro de todos. A paz se instaurou e eu achei que tinha dado mais certo do que nos meus planos. Mas a verdadeira face de Odin se mostrou de novo. Ele ganhou a confiança de Freya e ela ensinou um pouco de magia a Vanir. Outra decisão da qual se arrependeu muito. Infelizmente, apesar do empenho do sábio conselheiro em convencer Odin que a paz era a única forma de evitar o Ragnarok, a obsessão por Jotunheim nunca passou. O gosto da magia Vanir o levou a novas experiências e novos níveis de imoralidade. Você viu alguma coisa lá? Aquela torre. Não vi nenhuma torre. Acho que eu tô vendo coisas. Esses ossos pulsam com magia. Deve ser Guvik. A gente... Pode levar esse. Talvez a gente encontre o resto. Desesperadamente, garoto. Como você sabe? Eu conheci. Acreditar que o espírito cumpra sua palavra é tolice. Mas, se tiver alguma chance, você não quer ver mamãe de novo? É claro que... Ela se foi, Atreus. Você deve aceitar isso. Eu aceitei, mas... Ver ela de novo, só mais uma vez. Por que acredita nele? Você não o conhece, não sabe quem ele foi. Tudo isso é sinistro. Ele quer rever uma pessoa amada. Eu sei como ele se sente. Acho que não tem nada de sinistro aqui. À esquerda! Ataque inimigo! Fica meio lento! Ah!
Quando encontrarem a pedra, guardem com extremo cuidado. É uma relíquia de valor inestimável. Que lugar é esse? Será possível? Os oito tronos. Chega de enrolar, cabeça. Conhece esse lugar ou não? Eu sou Mimir, o mais inteligente do mundo. Sei de muitas coisas. Bom, seja lá o que for, parece importante. Pra quem? Não tem nada de mal. Por onde? Quando encontrarem a pedra, guardem com extremo cuidado. É uma relíquia de valor inestimável.
É óbvio que o casamento com Odin não deu certo. Mas como a Freya virou uma ermita do bosque? Ah, essa crueldade passou dos limites até para Odin. Como se o casamento não fosse uma punição. Freya era melhor do que ele merecia. Ela aguentou todo tipo de indignidade, tudo para manter a paz e segurança do seu povo. A gente termina. Vamos tentar de novo, sem interrupções. Vamos de novo.